Família é o nosso porto seguro. Podemos perder tudo. Perder amigos, perder a roupa do corpo, perder a casa que moramos, perder tudo, tudo. Mas se tivermos nossa família, recuperaremos tudo facilmente. Na vida não é preciso ter muitas coisas para sermos felizes, apenas uma família unida. Ela pode ser o pilar que sustenta o mundo, mas infelizmente poucas pessoas acreditam nisso. Com uma família unida, não tem obstáculos na vida que não consigamos vencer. Família é o grande presente de Deus. É importante saber cultivar a família com amor, carinho, paciência e, acima de tudo, respeito. Com uma base bem feita, a edificação será bem-sucedida.